vai ver como é bom, a gente precisava ensaiar. Sim, é. É. Mas vamos relembrar. Finalzinho. Ele veio de novo comigo. 50, 30, 30, 30.
2 no 3. Qual? Você está fazendo isso no 33 também. Esse Ré, acho que tá chato de você pegar. Só esse pega assim. Do 28 que antecede, ó. 38? 28. Ah, pega você, né? Ah, você que faz. É isso. 1, 2, 3. É isso, só para esse Benedito do 28. É a repetição? É o não, segundo é um Benedito? É no. Acho que é o segundo. Ah, não, é o primeiro. É o primeiro? É, você não tá. Eu vejo tanto bem. Você vê que eu já nem sei se é o primeiro. Não, já é enquanto você tá com a melodia. Sim. Mas é a melodia. É um pouquinho antes dessa entrada aí. Um pouco antes você tem. Tá, eu vim agora. 27, 28. Ah, então tá. 1, 2 e. A gente não pode ir muito no tempo, tem que dar uma, não sei, uma caminhada, né? Eu sinto que aqui a gente segura um pouco o ritmo e fica difícil. Eu também acho melhor. É? Quer fazer o... Isso, e um detalhe aqui, Jimmy, também, nessa parte que você entra, quando você é Gisele, você tá com a melodia, então pode até vir um pouco mais, né? Não recolhe não, pode ir. Tá bom. Pode vir, né? Quer ele fazer o da parte de quando somos três? Pode ser. Vamos pegar essa parte aqui. Sim. Dá tempo? Dá tempo. Pode ser. Vamos pegar do que antecede, que é essa parte aí, o 33. Qual que é? 33 com a Ana Cruz. Aí a gente pega. Desse lugar. Isso. E aí? 1, 2, 3, 1.